Atenção, noveleiros e noveleiras de plantão. Se liga nos capítulos e tudo o que acontece hoje na sua novela preferida. No ar, resumo de novelas. Quinta-feira, 13 de julho. A Força do Querer. No capítulo de hoje, Irene pede para se encontrar com Rui em um bar. Geisa comenta com o policial que viu Bibi perto da comunidade em atitude suspeita. Caio vai com o secretário de segurança ao batalhão de Geisa e a policial comenta sobre a suposta gravidez de Bibi. A secretária de Eugênio flagra Mira com a correspondência do advogado. Rui pede que Amaro ajude a descobrir quem é amante de seu pai. Bibi faz um acordo com o traficante. Geisa reclama com Cândida da presença de Amilca em sua casa. Silvana perde dinheiro no cassino. Ritinha estranha ao ver Bibi com uma grande quantidade de dinheiro. Caio tenta entender a relação de Eugênio com Irene. Simone comenta com Ivana sobre o problema de Silvana. Abel, Edinalva e Nazaré vão juntos à Estudantina. Silvana perde seu carro na mesa de jogo. Bibi vai para a Estudantina. Heleninha pergunta se Aurora será avó novamente. Biga e Nonato desconfiam quando veem Silvana na rua. Bibi encontra Geisa na Estudantina. Tudo isso e muito mais acontece hoje na novela Força do Querer. Se ligue na telinha e não perca o capítulo de hoje da sua novela preferida. Resumo de novelas.